no município de Pompeia e homenagear o vereador Mário Gonçalves Gameiro, que, de acordo com a resolução número 42 de 2023, denomina a Sala das Sessões da Câmara Municipal de Pompeia. Cumprimento a senhora prefeita e o senhor Douglas aqui do meu lado, em nome de quem estendemos os cumprimentos à família do senhor Mário Gameiro, a senhora Neiva Raji Gameiro, sua esposa, filha Débora, a neta Anaí, seu esposo Rafael, os bisnetos Pedro, Vitor, Maria Luísa e Gabriel. Autoridades e vereadores que nos antecederam em outras legislaturas nessa casa, representantes de órgãos públicos, organizações civis, amigos queridos da família Gameiro e demais munícipes. E a vocês que nos assistem pelos demais canais de comunicação, pela rádio, pela internet. A participação de todos abrilhanta essa sessão. Convido a todos para a imposição de respeito, ouvirmos o hino nacional brasileiro e, na sequência, o do município de Pompeia.
azulados, ó Pompeia dos prados e montes, e tão lindos campos rosados. Pompeia, Pompeia, eu canto em teu louvor. Pompeia, Pompeia, rezo meu berço de amor. Neste ano, essa casa celebra 75 anos de instalação da primeira legislatura. E foi em 9 de setembro de 1948 que também ocorreu a sessão especial de entronização da imagem de Cristo nesse plenário, abençoada pelo padre Francisco Chaves. Nesta sessão, após a restauração da imagem, a imagem retorna para esse recinto afixada ao lado da tribuna. Portanto, convido o vereador Rodolfo Filgueira Marino para recepcionar o padre Antônio Padula, nosso pároco, para proferir uma bênção no crucifixo. Ó Deus, que não reprovais as esculturas e estampas de imagens, Pompeia celebrando a sua fundação, abençoai esse crucifixo, apenas um símbolo, um sinal, que lembra a paixão, morte e ressurreição de vosso Filho Jesus Cristo. Que esse sinal permaneça nessa casa, essa casa que representa o povo de Pompeia, onde estabeleça-se a justiça e a paz. Que esta casa, que Pompeia seja abençoada nesse símbolo da nossa salvação. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação. Que Deus continue abençoando a nossa cidade, por intercessão de sua mãe, que é venerada nesse lugar, como Nossa Senhora do Rosário. Amém. Agradeço, Padre Padula. Padre Padula chegou há pouco em Pompeia, mas com certeza, com seu jeito sereno, amoroso, conquistou o coração de toda a nossa comunidade. É sempre um prazer tê-lo aqui, Padre.
em nome de toda a Câmara Municipal, agradeço a sua disposição para comparecer à sessão solene. Isso mostra o seu senso cívico e mostra importância também com esta casa e com a política. Tenho certeza que o senhor é um homem muito honrado, um homem realmente de Deus. Muito obrigado. Neste momento, será apresentado um vídeo com diversos relatos sobre o senhor Mário Gonçalves Gameiro, o nosso homenageado. Na década de 90, em Assembleia Geral da Irmandade, Mário Gameiro foi eleito provedor da Santa Casa de Pompeia com sua diretoria, que com muita honra fiz parte. Mário Gameiro, com seu trabalho voluntário, foi muito dedicado, atencioso e prestativo. Se preocupava muito com a saúde de nossa cidade, procurando sempre melhorar o atendimento para a nossa população, principalmente dos mais necessitados. Apesar dos recursos financeiros para a manutenção do hospital serem poucos, sua gestão foi muito segura, transparente, não deixando nada a desejar. Destaco na sua administração a reforma e transferência do pronto-socorro que ficará na história deste hospital. Mário, Pompeia agradece. Falar de Mário Gameiro, conta honra. Sabemos que foi um excelente esposo, excelente pai, excelente avô, excelente bisavô, excelente profissional. Por décadas, por gerações, esteve à frente da odontologia no município de Pompeia. Enquanto vereador, na vida pública, entrou e saiu pela porta da frente, porque sempre honrou a população de Pompeia, com belo trabalho, com dignidade, com lisura e com muita transparência. Muito orgulho, mas aqui, na data de hoje, eu venho representar a fraternidade. O Mário, por 57 anos, viveu a ordem, viveu a maçonaria e ajudou a fundar a loja Luz e Fraternidade, que hoje estou aqui à frente representando meus irmãos para dizer da alegria desta homenagem, para dizer da grandiosidade do Mário junto da nossa Irmandade, pois durante todos os seus 57 anos, ele levantou templos à virtude e cavou masmorras ao vício. Quanta alegria! Parabéns, família do Mário, Dona Neiva, seus filhos, netos, bisnetos. Quanta honra ter um pai, um avô, um esposo, uma pessoa do bem, como o Mário sempre foi. Aqui fica a nossa homenagem. No dia de hoje, queremos dizer parabéns, Pompeia, pelo seu aniversário. Poder Legislativo, pela grandiosidade, o discernimento em escolher e fazer parte deste plenário, o nome do grande Mário Gameiro, que tanto nos honrou e tanto nos honra. Parabéns pela iniciativa, parabéns, Pompeia, parabéns, família Gameiro. E tem aqui a loja Luz e Fraternidade, o eterno agradecimento, o eterno respeito ao nosso estimado irmão Mário Gameiro. A todos, um bom dia, parabéns. Eu gostaria, em primeiro lugar, de agradecer à família, né? E externar o quanto eu estou feliz por me concederem a honra e o privilégio de estar falando, né, um pouquinho do meu mestre. É assim que eu pontuo, seu Mário, que foi uma pessoa que eu tenho muita gratidão, porque foi quem acreditou em mim e de estar colocando, né, em frente à Santa Casa. Eu tinha apenas 22 anos, era jovem. Hoje a gente sabe que é difícil, né? Isso foi em 1990. Tive a felicidade de trabalhar com ele, ficar junto com ele por uns 6 anos. E foi ali com ele que eu aprendi, né? Foi o meu, assim, a minha primeira, meu primeiro exemplo de liderança.
foi com ele que eu aprendi, né, a ser resiliente, ser otimista, né, não desistir dos meus objetivos, né, e fortificou, né, eu já tinha pelos outros o respeito, mas ele fortificou a parte de compaixão dentro de mim, né, de ter compaixão com o próximo, né. Então, eu tenho muita gratidão por ele, né, por ter passado, né, esse tempo com ele. Estou aqui para cumprimentar a família Gameiro. Falar em família Gameiro, vocês podiam dizer, mas é uma lenda. Não, não é uma lenda. É uma família verdadeira, honesta, trabalhadora e maravilhosa. É a família que o Mário criou. É a família que o Mário educou. É a família que esse grande Mário Gameiro deixou para fazer ser amigos da gente. Mário foi uma pessoa maravilhosa. Uma pessoa amiga, uma pessoa honesta, uma pessoa que fez tudo o que pôde pela cidade. Mário, a gente te admira muito. Você foi um político maravilhoso. Nos últimos 30 anos, né, tive a oportunidade de estreitar minha amizade com ele. Passei a chamá-lo, ele era de Marião, a gente chamava de Marião, ô velho, né? Então, palmeirense, né? Enfim, nós tornamos grandes amigos, né? Eu e seu Mário vivemos uns bom tempo, né? Juntos, né? Jogando baralho, né? E aí a gente formou as duplas, né? E nessas duplas a gente tinha uma rivalidade que se tornava até emocionante, né? E agradável a competição, sabe? Porque o seu Mário não via o dia que chegava no sábado, domingo, feriado. Para quê? Para que nós se juntássemos e jogávamos, né? Jogava, né? E a gente se tornou muito amigo. Meu amigo Mário começou a ter suas limitações físicas. Eu passei a visitá-lo com frequência, né? E ainda que sua memória já não estivesse tão lúcida, né? O Mário nunca esqueceu meu nome. E sempre quando eu chegava ali, é o João, né? Eu falei, é o seu Mário, o senhor está me conhecendo, né? E a gente sorria. Aí, de repente, coitado, ele está naquela fase que lembrava do passado, né? Mas sempre recordava, tanto eu como minha mãe, como minha esposa, né? Mas assim, né? Falando assim, eu perdi um grande amigo, né? Uma das pessoas que foi referência assim na minha vida, me deixou muitos ensinamentos, uma linda história de vida. Isso, então, a minha profunda gratidão a esse grande amigo com o qual compartilhamos momentos felizes. Que Deus abençoe nosso amigo, tá? E muito obrigada. Pessoal, tudo bem? Ó, me sinto muito honrada de estar aqui participando dessa justa homenagem pro tio Mário Gameiro, tá? Amo muito essa família e um beijo muito grande e forte para vocês. Eu também gostaria de dizer que quando a Débora entrou em contato comigo, eu fiquei muito honrado, porque há mais de meio século que nossas famílias se conhecem, e tanto que eu os considero como a minha família. E durante a minha vida, o tio Mário, a tia Neiva sempre estiveram presentes. Meu primeiro relógio eu ganhei da tia Neiva, o tio Mário. Uma bicicleta que eu herdei do Marney, uma Philips. Não sei se vocês lembram. E depois de quando eu já estava moço, estava na faculdade, meus primeiros passos na odontologia foi através do tio Mário, que me orientava no antigo NPS, onde eu tive a oportunidade de praticar um pouquinho o início da minha carreira, né, junto com ele. Então, quero dizer também que agradecer à Câmara dos Vereadores, a todos os vereadores de Pompeia, que tiveram essa iniciativa, essa justa iniciativa. Um homem que dedicou praticamente a vida inteira a Pompeia, aos seus moradores, né? Com a sua profissão. Enfim, amo vocês, um beijo. Bom, eu
gostaria de agradecer também essa homenagem ao tio Mário. Como meus irmãos já disseram, uma homenagem mais do que justa. E eu queria fazer um protesto que eu não ganhei relógio, não ganhei bicicleta. Mas eu entrava no quarto da Débora, porque tinha passe livre, e pegava o que eu queria lá. A Débora deve lembrar muito disso. E um episódio muito engraçado que aconteceu, assim que eu tirei a carteira de motorista, qualquer um que emprestasse o carro ou deixasse eu dirigir, eu estava seguindo, né? E meu tio Mário precisou ir para Marília, pegou o carro emprestado do Dr. Roberto, não sei porquê, e eu pedi para ir também, que eu precisava fazer alguma coisa, e pedi para ir dirigindo. E estava uma chuva danada. E eu correndo, tio Mário, vai devagar, Julinho, pode deixar, tô sabendo, aquele convencimento, né? O carro aquaplanou, deu 3 voltas na pista, foi parar no acostamento da pista contrária. Nesse rodopio, tio, com a maior calma, ó, não pisa no beck, tá, Julinho? Tá bom, tio. E aí ele tava levando umas próteses pro protético Marília, foram despencando o caminho lá pelo carro enquanto ele rodopiava e... Estava tão em câmera lenta, foi tão devagar que ele falou: oh, tio, tem que pegar aqui, ó, caiu a dentadura. Eu peguei uma, ele pegou outra. Quando o carro parou no acostamento, ele deu uma olhada: tá tudo bem, gente? Tá tudo bem, então toca para a Marília. Fomos embora, graças a Deus não aconteceu nada. E daí ele contou para a tia Neiva, que contou para a minha mãe, e eu levei aquele pito em casa. Mas era muito bom conviver com a família do tio. Temos muito boas lembranças, e minha mãe costumava dizer que a tia Neiva e o tio Mário curtiram mais a nossa infância do que nossos próprios pais, que eles sempre tinham um olhar assim, mais carinhoso, mais condescendente com a gente. Um beijo muito grande, tia Neiva, Débora, Marnei, eu amo vocês. Tchau, amamos vocês. A nossa família. Tchau, tchau. O seu Mário é uma das pessoas mais ímpares que eu já conheci em toda a minha vida. Primeiro pela sua trajetória de vida, onde ele sai de Minas Gerais, abdicando da fazenda e todo o conforto que ele tinha e privilégios que ele tinha com a sua família, para começar a sua história aqui em Pompeia e poder construir a história da família Gameiro aqui em nossa cidade. O seu Mário, ele sempre deixou claro e sempre demonstrou em suas falas o quanto ele era uma pessoa apaixonada pela vida, apaixonado pelas pessoas, apaixonado por fazer o bem ao próximo, apaixonado por futebol, pela maçonaria, que ele sempre falava que era o maçom que mais tinha participado de sessões, né? E também apaixonado por ser vereador. Eu acho que ser vereador foi uma das maiores conquistas que o seu Mário teve e aquilo que ele mais se orgulhava. E sempre quando ele falava dos seus feitos, ele falava dos seus feitos gerando benefício ao próximo. Aquilo que ele fez que pôde levar uma melhor qualidade de vida nas outras pessoas. E isso sempre foi algo que me deu muito orgulho em escutar ele falando. E um ponto muito importante também do Mário, que eu acho que é uma lição de vida para todos nós, é porque em 11 anos de convivência bem próxima que eu tive com ele, eu nunca vi o seu Mário reclamando. Eu escutava histórias de uma vida extremamente ativa como pai, como vereador, como dentista, e que isso foi se deixando ao longo do tempo, porque ele já estava com uma idade avançada. Porém, por mais que ele falasse com saudosismo desse tempo, ele nunca reclamou da vida em que ele estava. Quando começaram os tremores, quando ele começou a não conseguir mais se locomover, precisando de auxílio maior da família, precisando de cuidadores, sempre o seu Mário sorriu, sempre o seu Mário falava de coisas boas e direcionava a gente para melhores caminhos, incentivava para que a família crescesse, para que a família ficasse mais próxima, os seus contatos com os netos e bisnetos, a necessidade de manter a família próxima. O seu Mário é uma das pessoas que mais eu tenho orgulho em ter conhecido em minha vida e que eu tenho certeza que eu vou levar para sempre. Oi, eu sou o Vitor, bisneto do Mário, e eu vim aqui em nome de todos os meus irmãos falar um pouco sobre ele. Primeiro eu queria agradecer a homenagem e a todos que estão aqui presentes. Eu tenho certeza que ele deve estar muito feliz, principalmente pelo o amor que ele tinha por essa cidade. Eu não tenho dúvidas do quanto ele amou a nossa família
E eu carrego ele como uma inspiração. Eu acho que muito do que eu sou hoje, dos meus gostos, eu aprendi com o que ele me ensinou. Eu torço pro Palmeiras, gosto de futebol e tenho vontade de cursar odontologia. E isso é um pouquinho do meu bis. Eu carrego comigo uma lembrança dele que ele, pra não confundir eu e meu irmão, que somos gêmeos, ele chamava qualquer um de PV. Isso ficou gravado na minha memória. Nós amamos. Neste momento, convido para fazer uso da tribuna, representando esta casa, o vereador Rogério Teixeira Barbosa, o PIDA, na condição de autor do projeto de resolução que deu origem à homenagem, proposta legislativa que também tive a honra de ser autor conjuntamente. Senhor presidente, minha querida amiga Tina, prefeita da cidade, Douglas Marney, que bom revê-lo, nosso grande amigo França, vice-prefeito, em nome dos quais eu cumprimento as demais autoridades aqui presentes, meus estimados colegas de legislatura, vereadora Cláudia, demais vereadores, população de Pompeia que nos acompanha pelas redes sociais e, nessa data, especialmente, a família e os amigos do amigos e amigas do Mário Gameiro, família essa que também é minha família, considero minha família, pois tem ali minha linda e amada filha, Anaí, e meus quatro netos, Pedro, Vitor, Luísa, Gabriel, que não vão fazer bagunça enquanto o vovô está falando, tá? Então, eu amo vocês. É com muita honra que me dirijo hoje a todos vocês, senhores, senhoras, cidadãos, cidadãs, população de Pompeia, falando em nome desta casa. Nessa data tão importante, hoje, nossa amada, nossa querida cidade, essa jovem senhora completa 95 anos de fundação. Eu não posso deixar de citar, sempre gosto de algumas situações, Dostoiévski. Ninguém jamais se tornou universal sem conhecer e amar a própria aldeia. Nós conhecemos e amamos a nossa cidade e por esse motivo estamos todos reunidos aqui hoje. Hoje nós também, a casa saúda a cada pessoa que vive em Pompeia e, assim como nós, ama essa cidade. É com muita emoção e orgulho que agradecemos todos os dias por vivermos nessa cidade, uma cidade próspera, que tem problemas, sim, tem. Como todas as cidades do mundo, como toda cidade do mundo tem problemas. Mas nós sempre temos a coragem, a resiliência e a dignidade de enfrentá-los. Nós sempre enfrentamos todos os problemas de frente e não empurramos nada para baixo do tapete. Eu sempre, presidente Tina, que sou perguntado, né, do segredo de Pompeia, como uma cidade com 20 e poucos mil habitantes atingiu um nível de qualidade de vida diferenciada. Né? Eu sempre tenho a mesma resposta, o nosso legado
nosso patrimônio são as pessoas. É a população, o povo de Pompeia. Pessoas que fizeram a história de Pompeia e aquelas que ainda estão ajudando nessa construção e futuramente aquelas que vão nos suceder e continuarão a construção, o nosso legado. Pessoas que aqui chegaram, aqui nasceram e que muito contribuíram para essa história bonita, essa história linda de Pompeia. Até pensei aqui hoje em citar alguns nomes, né, da nossa história, mas com certeza absoluta eu cometeria injustiças. Porque são milhares de pessoas, e cada um no seu ofício, cada um na sua profissão, cada um no seu trabalho que ajudou. Pompeia tem os pés fincados solidamente no presente, mas mantém os olhos no futuro. Vejam bem, em breve nossa cidade se tornará um importante polo tecnológico. Isso já está acontecendo. Assim como está sendo realizado um planejamento para que, até 2038, Pompeia se torne a melhor cidade de pequeno porte do Brasil para se viver. Nós sabemos que as demandas não são poucas. Os obstáculos vão exigir vigor, determinação, coragem, sabedoria e, sobretudo, espírito cívico e democrático. Mas nada disso que acontece hoje, que está sendo projetado, eu repito, perdoe, nada disso seria possível se não fosse pelas pessoas que contribuíram com muito trabalho, dedicação e resiliência para a construção e o progresso da nossa querida cidade. Por esse motivo, hoje, em nome da casa, eu saúdo a todas essas pessoas que fizeram e continuam fazendo a nossa história. E hoje, a data muito importante, porque nós estamos homenageando uma dessas pessoas. O ex-vereador Mário Gonçalves Gameiro. Doravante, este local onde nos reunimos hoje, será denominado Sala das Sessões, vereador Mário Gameiro. Mário Gameiro nasceu em Juruáia, Minas Gerais, em 22 de agosto de 1926. 14º filho de Manuel Gonçalves e Maria Gameiro. Se formou cirurgião-dentista na Faculdade de Odontologia de Alfenas em 1950. Ele veio em Pompeia em 1952 visitar o irmão dele que aqui estava. E aqui ele vislumbrou a oportunidade de montar o consultório odontológico. Ele voltou para Minas, casou-se com a dona Neiva Raja, no dia 20 de abril de 52, com quem permaneceu casado até o seu falecimento. E veio estabelecer em Pompeia. Aqui tiveram dois filhos, Douglas e a Débora, que hoje aqui estão presentes. O Mário foi dentista no grupo escolar por muitos anos, sempre atendeu os alunos com carinho e dedicação. Eu passei pelo atendimento do Mário Gameiro e muitas milhares de pessoas aqui que estudaram no grupão passaram, pessoas mais velhas, mais novas. E ele sempre teve esse carinho no atendimento. Antes de aposentar, ainda eu me lembro, o Mário, já no DHS, ele começou a confeccionar as próteses dentárias, né? As dentaduras, né, que mudou a vida de muitas pessoas, principalmente os mais idosos. Então, mesmo no fim, antes de se aposentar, ele ainda contribuía da maneira que podia para o bem-estar do próximo.
Foi provedor da Santa Casa, já foi falado aqui, né? Por 6 anos, e onde ele atuou de maneira voluntária e ajudou muito o hospital. Seu Hélio Vidri, que deu o testemunho aí da construção do pronto-socorro da Santa Casa. Na vida pública, ele iniciou a sua vida pública em 64, quando ele se candidatou a vereador. Ele não foi eleito e ficou como suplente. Só que em 5 de junho de 67, ele assumiu como vereador devido à renúncia do Yosuaki Horiuchi. 1º de fevereiro de 69, ele filiou-se ao MDB e foi eleito pela primeira vez. Seu último mandato foi em 96, quando ele completou 70 anos de idade. Ele soma um total de 26 anos de mandato legislativo nessa casa, número nunca ultrapassado até o momento. Mário deixou 3 netos, 5 bisnetos. Uma família que, com certeza, tem muito orgulho de carregar o sobrenome Gameiro. Eu tive a honra de ser próximo ao Mário e aprendi muito com ele. Eu acho que o Mário tinha esse dom de transmitir conhecimento e as experiências. Era uma pessoa extremamente bondosa. E eu aprendi muito com ele, principalmente da nossa vida pública, né? enquanto vereador. E era muito interessante a maneira que o Mário enxergava a política. Eu lembro que em 2008, quando eu fui convidado para ingressar na vida pública, ser candidato a vereador, eu fui falar com o Mário. Porque assusta, vocês bem sabem das dificuldades de se entrar na vida pública, né, na política. Todo mundo sabe que não é fácil. No Brasil, existe uma desconfiança muito grande com relação aos políticos, infelizmente. E eu não lembro, eu fui conversar com o Mário. Mário, estou me chamando. Tá? Ele falou, não, mas você tem que entrar assim. Eu falei, ah, Mário, mas, pô, política... Eu não lembro as palavras exatas que ele me disse, mas eu repito isso até hoje. Ele falou, olha, quanto mais as pessoas de bem se afastam da política, mais espaço sobra para aquelas pessoas de caráter duvidoso e intenções nefastas. E, desta maneira, o Mário lá... Eu fui candidato em 2008, fui eleito em 2009 e fiquei por 4 anos nessa casa. Depois também não concorri à reeleição. E o Mário também me ensinou que nunca devemos nos resignar e aceitar, sem lutar, qualquer tipo de preconceito ou injustiça. Isso ficou muito claro nos debates que ele teve aqui nessa casa. Então, ele sempre foi uma pessoa calma, tranquila, mas, quando ia para o debate, aí, realmente, ele era muito duro no debate, mas sempre na intenção de defender o bem geral, o bem das pessoas. Outra característica do Mário, que para mim foi um aprendizado, que era parte do caráter dele, foi a lealdade política. Fato muito raro hoje em dia. O Mário, quando ele estava no grupo político, ele era fiel àquele grupo e solidário. Também tinha uma franqueza e transparência muito grandes. Vejam bem, não é nada fácil permanecer 26 anos na política e sair com a reputação ilibada e o nome limpo.
Eu, desta forma, eu, em nome da casa, mais uma vez, parabenizo Pompeia pelos seus 95 anos. Continuamos trabalhando, estamos torcendo e trabalhando para que o nosso futuro seja ainda melhor. Parabenizo aqui a família do Mário Gameiro, Dona Neiva, Marney, Débora, o Edson, que já está entrando na família também, Rafael, minha linda filha Anaí, e meus netos, Pedro, Vitor, a Luísa e o Gabriel. Eu amo vocês. E espero que assim o nome do cidadão, do pai de família, do dentista, do vereador Mário Gameiro, do jogador de futebol, catimbeiro como era, possa nos inspirar cada vez mais. Muito obrigado, tenha um ótimo dia. Registro a presença do vice-prefeito José Antônio França, sua esposa Marlene, presidente do Fundo Social, senhor Luiz Padilha de Oliveira, senhor Carlos Miahira, que foi vereador desta casa, senhor Antônio Sérgio Serginho, superintendente do Departamento de Higiene e Saúde, senhor Paulo Gumiero, diretor de Finanças da Prefeitura Municipal de Pompeia, senhor Márcio Rogério Kaffer, diretor da Prefeitura Municipal de Pompeia, a ex-vereadora Adriana Borrasca e seu esposo Narciso Borrasca, o ex-presidente dessa casa, Antônio Amorim, o senhor Álvaro Januário Vinho e sua esposa Sandra, o Vinho foi vereador, presidente e prefeito dessa cidade, o senhor Rafael Zamboni, secretário de Tecnologia e Informação da Prefeitura Municipal de Pompeia, o senhor Jorge Noboro, presidente da ACEP, o CAICAM, também o ex-presidente dessa casa, Luiz Vidrich Pazin, Luiz Fernando, meu grande amigo. Sr. Fred Destro, diretor em exercício do CENE. Sr. Celso Andrade, esposa. Minoru Takaki, presidente da maçonaria. Sr. Barbosa, também presidente da maçonaria. Sr. Roberto Mauro Borges, ex-presidente desta casa. Padre Antônio Padula, uma grata satisfação tê-lo aqui. Sr. Jorge Nishimura, a quem Pompeia deve muito. Representantes do Conselho Tutelar, a presidente do Conselho Tutelar, senhora Thelma, pastor Luiz Carlos e esposa, pastor Luiz Carlos e esposa, pastor Ivone, senhor João Parpinelli Filho, irmã Elizabeth, Sueli Marino, senhora Marisa, diretora da FATEC, senhora Alaide, presidente da ACI, senhor Eduardo, representando os conselhos aqui da nossa cidade, senhor Ronaldo Satri, do SENAI, tenente Fábio Almeida, sargento Tucunduva e senhor Paulo Priedolzo Pacu, engenheiro da Prefeitura Municipal de Pompeia. Neste momento será apresentado um vídeo alusivo ao aniversário de nossa cidade de Pompeia. Thank you.
Neste momento, convido a prefeita Isabel Cristine Scorsi para fazer uso da tribuna. Bom dia a todos. Bom dia. Falar depois desse vídeo é tentar não chorar, Jorginho.
Primeiro, eu queria parabenizar a iniciativa do senhor presidente de estar fazendo sessão hoje, essa sessão solene, resgatando a sessão no aniversário da cidade, em homenagem ao nosso saudoso e querido Mário Gameiro, o qual cumprimento toda a família, esposa, filhos, netos, bisnetos, né, todos queridos aqui na nossa cidade. Eu ingressei na Câmara aqui, tinha 18 anos, e o seu Mário era vereador naquela época. E eu me lembro muito bem dele, a voz, como ele agia, os debates com o Campoi. Então, já faz um tempinho, hoje com 55 anos, mas eu lembro bem. E como ele tratava todos nós com respeito, me chamava de menina, me achava quietinha demais. Naquela época, eu era mais quieta que a Roseli, gente. Não dá para acreditar, mas era, né? E o seu Mário, sempre bom pai, bom chefe de família, fez o trabalho de vereança com muita dedicação, um homem digno na nossa comunidade. Então, é uma homenagem justa e parabéns. Parabéns, Pida, ao presidente, a todos os vereadores, por essa iniciativa. E esse lugar ficará ainda maior, esta Casa de Leis, com essa denominação. Queria cumprimentar todos os vereadores, Rogério, Pida, Carlos Rogério, Guilherme, Vanderlei, a novela. Cláudia, nossa vereadora, Rodolfo Marino, Plínio, Cadu, Leão, voltando, disputando aí com o seu Mário em mais anos de vereança, né, Leão? E o Dê Bolachinha, nosso amigo Dê. Queria cumprimentar a todos. Filho do seu Mário, Valnei. Muito bom esse momento aqui. Cumprimentar o nosso padre, Padula, muito querido por toda a comunidade. Ao pastor, Luiz, aqui com a família, pai do Carlos Rogério. A Polícia Militar, Tenente Fábio, Sargento Tucunduva, muito obrigada pelo apoio, parceria de sempre no nosso dia a dia. Queria cumprimentar também o ex-prefeito Álvaro Januário, a sua esposa Sandra. E queria destacar, e eu continuo falando, Vinho, você foi o melhor prefeito que Pompeia teve, com certeza. A gente que está à frente pode ver, sentir no dia a dia. Eu sempre falei e continuo reafirmando, viu, Vinho? Pompeia é uma Pompeia antes e outra depois das suas gestões. Tanto é 12 anos prefeito, isso não é por acaso. Né? Então, parabéns por tudo que você fez por Pompeia, nasceu aqui, e eu sei que o quanto você gosta dessa cidade. Cada rua, cada quarteirão, cada espaço daqui, viu? Queria cumprimentar também aos ex-vereadores que aqui estão, vereador, ex-vereador Miahira, Amorim, Adriana Borrasca, Dr. Roberto Borges, quando eu entrei também, era vereador, vereador Pazim, vereador Bezerra. Eu não sei se eu não vi alguém, algum ex-vereador, mas parabéns por tudo que vocês também fizeram pelo município, enquanto legisladores. Cumprimentar todos os amigos que aqui estão, o Jorginho já citou quase todos. Então, se sintam presentes e muito obrigada por estarem aqui. Eu pensei no que eu ia falar e acabei fazendo um meio discurso. Eu não gosto de ler, mas só para não perder o foco, vocês me desculpem, mas eu vou ler. E casa um pouquinho com o vídeo que agora eu vi, o Marlon que fez esse vídeo. Então, tem um pouco do vídeo na fala, mas me perdoem, mas eu vou ler. São várias folhas, mas é porque eu imprimi na fonte 18, senão não consigo ler sem óculos, viu, gente?
Este é o 7º aniversário que tenho a honra de comemorar como sua prefeita. 7 anos de lutas, aprendizados, desafios e conquistas. E enquanto me aproximo do final do meu segundo mandato, sou cada vez mais movida por uma mescla de gratidão, satisfação e determinação. Gratidão por terem me confiado duas vezes a liderança desta cidade que tanto amamos. Satisfação por ver tudo o que fizemos e como evoluímos juntos. Determinação, porque a cada dia busco fazer mais para honrar todo o apoio que recebo diariamente. Estamos aqui porque amamos Pompeia. E Pompeia é muito mais do que um território. É a comunidade que construímos. É o passado que compartilhamos. E é o futuro que perseguimos. Hoje, quero aproveitar esta sessão solene para refletir sobre os últimos 7 anos como prefeita. Mas, antes de tudo, quero deixar uma coisa clara. Governar não é uma jornada solitária. Tive e tenho comigo, na nossa equipe, pessoas competentes, dedicadas e motivadas pelo objetivo de cumprir tudo o que planejamos. E, assim, deixar uma marca positiva na história desta cidade. Nenhuma obra ou conquista que irei mencionar é mérito exclusivo meu. Tudo é fruto do trabalho e da cooperação de muitas pessoas, muitos servidores, amigos, pessoas queridas que não aparecem, mas que contribuem de diversas formas, até mesmo para que tenhamos credibilidade e força para ir em São Paulo apresentar nossas demandas por recursos e sermos atendidos. Pompeia é vista, Pompeia é reconhecida, Pompeia é respeitada e admirada. E isso deve ser motivo de alegria para todos nós, né, Jorge? Né, Jorge Nishimura? Destaco também que o governo municipal tem nesta Câmara e seus vereadores, na iniciativa privada e no terceiro setor, importantes parceiros. Pompeia não é forte apenas devido ao trabalho da administração municipal. Pompeia é forte e avança graças a tudo o que é semeado, brota e frutifica aqui, por cada família, empresa ou organização. Neste dia tão especial, deixo claro que não governo pensando em política ou em futuras eleições. Meu desejo sempre foi e continua sendo colaborar para o progresso da cidade e fazer o possível para melhorar a vida das pessoas que moram aqui. Por isso, nestes 95 anos de Pompeia, meu apelo é pela união em torno de uma visão comum, uma Pompeia cada vez melhor e mais próspera para todos. Porque é em paz e cooperando que nós alcançaremos o melhor que ainda está por vir. Quando assumi a prefeitura há 7 anos, Pompeia enfrentava uma situação crítica. Falo isso apenas porque, para continuar avançando juntos, é importante que todos compreendam o cenário em que começamos esta jornada. Em maio de 2017, divulgamos oficialmente os números da dívida que herdamos ao assumir o governo. Né, Débora? Algo que ultrapassava 7 milhões de reais. Documentos comprovavam a situação financeira e muito complicada. E a cidade que eu vi no início de 2017 é bem diferente desta que vemos hoje. Nos primeiros meses da nossa gestão, fomos às ruas, aos bairros e testemunhamos espaços públicos em situação muito precária. Lembro especialmente dos parques infantis, com brinquedos quebrados, enferrujados, um verdadeiro perigo para as crianças. A frota municipal também era um problema sério. 80% da frota estava comprometida e metade estava inutilizada. Sim, os desafios eram enormes, muito maiores do que imaginávamos, né, meu vice França, Marlene, vice querido, eu não citei no início. Mas acredito na força e transparência e na importância de olhar para o passado para compreender nosso presente e planejar o futuro. No entanto, não é meu objetivo manter os olhos no retrovisor. A ideia é, reconhecendo o que foi feito e as adversidades superadas,
projetar uma Pompeia ainda mais próspera e justa. Nosso compromisso é com o avanço e a melhoria contínua, sempre tendo como norte o bem-estar dos nossos cidadãos. Juntos, colocamos a casa em ordem e continuaremos esse trabalho para garantir que Pompeia alcance todos o potencial. E infraestrutura. Desde o primeiro dia da nossa gestão, entendemos que uma cidade próspera e desenvolvida precisa oferecer mobilidade e infraestrutura adequada aos seus cidadãos. Não foi à toa que investimos em pistas de Cooper e ciclovias, tornando Pompeia uma das cidades com maior proporção de pistas de Cooper por habitantes no Brasil. O fruto dessa iniciativa pode ser visto em obras tão incorporadas ao nosso dia a dia que corremos o risco de achar que sempre elas estiveram ali, como a pista de Cooper Guto Chiavon, como a pista de Cooper que homenageamos em memória do saudoso Mimi, como a pista de Cooper do Juquinha, entre outras. Lembrando que na nossa administração, as pistas de Cooper, ciclovia, Dante Muciati, Pedro Corradi também foram recapeadas, após décadas que não recebiam essa melhoria. Hoje, o morador do Provence, que trabalha na Jato, pode ir ao trabalho de bicicleta em alguns minutos, tranquilamente. Também trabalhamos intensamente na renovação e expansão do asfalto na nossa cidade. Hoje, Pompeia praticamente não tem buracos. Só para citar algumas obras, avança rapidamente o recapeamento da vicinal Tufibaracá, que liga Pompeia a Queiroz. É um investimento histórico, muito histórico. Mais de 20 milhões serão aplicados. Isso graças ao convênio entre o município e o Estado. A estrada Pompeia-Guaritá também foi pavimentada e agora oferece asfalto de qualidade, garantindo acesso seguro ao novo colégio Sunji Nishimura. Não vamos esquecer a importante pavimentação da estrada Antônio Parpinelli, ali na Serra do Futuro, que foi um desafio devido à sua topografia inclinada, mas fundamental para melhorar a vida de dezenas de famílias e produtores rurais. Da mesma forma, a estrada Manuel Antônio, as chácaras Aurora, as chácaras Recreio e tantos outros lugares. Desde 2017, já foram recapeados ou asfaltados cerca de 500 mil metros de vias. Falando sobre infraestrutura, também não podemos deixar de citar a nova ponte do Fiore, construída com uma estrutura forte, garantindo a segurança e o fluxo contínuo de transporte por décadas naquele local. Nessa obra, tivemos que investir alto, mais de R$500 mil, e nos empenhar muito para que o sonho de tantos se tornasse realidade. Foi uma luta muito grande, e para garantir que o trânsito da vicinal seja ainda mais livre, sem interdições, devido aos temporais, como já aconteceu no passado, fizemos duas travessias em Aduelas, em pontos estratégicos. O resultado é muito positivo. Lazer e urbanismo. A cidade não é feita só de concreto, asfalto e infraestrutura. Os espaços se conectam, os espaços que conectam e alegram a vida dos habitantes são muito importantes também. Por isso, redesenhamos nossas praças com arquiteturas convidativas, inauguramos áreas de lazer, incorporamos parques infantis e academias ao ar livre, na paisagem de toda a cidade, para a alegria das nossas crianças, principalmente. Saíram os parques deteriorados, chegaram mais de 20 novos parques modernos, seguros, coloridos, bonitos, espalhados por todos os bairros. Esses investimentos em espaço de sociabilidade podem ser vistos nos bairros Boa Vista, Portal dos Pássaros, Residencial dos IPs, Primavera, JK, Guimarães, Lacombe, José Januário, Paulópolis, enfim. E, inclusive, ali na rua Epaminondas de Toledo Pisa, próximo ao Mercado Pompeia, uma área que muitos talvez nem se lembram de como era, mas que ganhou um novo paisagismo com coqueiros, diversos postos de iluminação em LED, gramado, bancos. É um novo espaço que deixou de ser escuro e mal aproveitado.
hoje tem vida, é iluminado, proporciona segurança para os pedestres. Ficou muito bom. O calçadão da entrada da cidade, em frente a Jato, também recebeu nova pista, nova pintura, iluminação. As imagens aéreas mostram isso. Nosso investimento em lazer também passou pela conquista de 3 novas quadras de Futebol Society. Obrigada aos vereadores que ajudaram na conquista também, junto aos seus deputados, muito utilizadas, e a entrega do sistema de lazer de Paulópolis, com 3 piscinas, academia e um campo de futebol. Isso só para citar algumas das realizações que mudaram a fotografia da nossa cidade, que está cada vez mais bonita e segue crescendo. Na habitação, um grande desafio, né, meu vice? Pompeia cresce, sobretudo, com investimento em casas populares. Moradia digna é um direito fundamental. E fizemos dela uma de nossas prioridades. Incentivamos a construção de casas de interesse social através do programa Nossa Casa, com isenção de TBI, IPTU e infraestrutura apropriada. Centenas de pessoas já realizaram o sonho da casa própria desde então, assinando contratos e mudando para os novos residenciais erguidos ali. Um ponto alto do nosso governo, também relacionado à habitação, foi a celebração da entrega das 50 casas da CDHU em Paulópolis, o residencial Jardim Dr. Massal Hayashi. Desde a cessão do terreno, a terraplenagem, até a finalização da obra. Nosso compromisso foi garantir que cada etapa fosse executada com excelência. E hoje, dezenas de famílias vivem lá, com a infraestrutura completa, asfalto, calçada, energia, água, esgoto, tudo muito bem feito, incluindo a área de lazer. Também temos a sensação do dever cumprido por termos conseguido, com muito esforço, encontrar a solução para as 40 casas do programa Minha Vida, Minha Casa, Minha Vida, que ficaram há anos inacabadas, um problema que se arrastava desde a obra, quando foi abandonada pela Cobanza, em 2015, no bairro Primavera. Graças a uma parceria com o governo do Estado e a CDHU, resolvemos a situação. Muitas casas foram construídas, outras reformadas, e todas com o padrão de qualidade da CDHU. Ainda no tema da habitação, destaco o nosso trabalho de regularização de diversos núcleos habitacionais e entrega de escrituras e documentos a centenas de proprietários que passaram anos e anos sem os documentos que comprovavam a posse de suas moradias. Educação. Está acabando, viu, gente? Acho importante. Educação. No setor educacional, nos orgulhamos em garantir o acesso universal e manter a qualidade do transporte universitário para as faculdades de Marília e Tupã, para o Senai e a FATEC. Sem dúvida, algo essencial para os nossos jovens seguirem seus sonhos e crescerem profissionalmente. E, para isso, nosso investimento começa na base. O bem-estar e saúde das nossas crianças são prioridades. Reformamos a cozinha piloto. Lembram da cozinha piloto? Reformamos a cozinha piloto. Até a gente esquece. Adquirimos uma van para o transporte e elevamos a qualidade e variedade da merenda para assegurar que os nossos estudantes tenham uma alimentação saudável e equilibrada. Adentramos na era digital com a implantação de lousas interativas nas escolas digitais, proporcionando uma aprendizagem dinâmica e moderna. Introduzimos o ensino de inglês na educação infantil, adotamos sistema apostilado e oficinas de diversas matérias, como educação financeira para as crianças, desde os primeiros anos do ensino fundamental. Adquirimos e ganhamos do governo federal e estadual novos ônibus escolares, compramos mobiliários novos para as nossas escolas, reformamos muitas delas, como posso citar a cobertura da quadra da Orlando Cassaro, lá em Paulópolis. E que momento importante foi a entrega da CEMEI Cirlei Giroto, em 2018, uma creche escola moderna no bairro Lacombe, construída com investimento de cerca de 2 milhões de reais. Sem esquecer a conquista do polo
de Pompeia, da Univesp, garantindo às pessoas que tenham acesso ao ensino superior de qualidade aqui, em nosso município. Saúde. Bom dia, Adalberto. Parabéns pelo trabalho que você fez lá também. Saúde. Na saúde, conquistamos a ambulância mais bem equipada da história de Pompeia e trouxemos o SAMU, né, Pida, para a cidade, com uma base disponível de 24 horas por dia, 7 dias por semana, para garantir que os nossos cidadãos tenham o medicamento necessário à mão, criamos o programa Remédio em Casa, que entrega medicamentos em domicílio. Uma das poucas cidades no Brasil que faz isso. Também criamos o Home Care Municipal para garantir que os nossos cidadãos recebam os cuidados de qualidade em suas casas, como fisioterapeutas, enfermagens, com fisioterapeutas, enfermeiras e outros profissionais. E mesmo passando por uma das maiores crises recentes com a pandemia da Covid-19, continuamos a expandir nosso serviço de saúde com a inauguração do novo CAPS, a instalação de 3 novas unidades de saúde, Primavera, Pirajá e Bandeirantes, e a criação do Centro de Especialidades Médicas, em Paulópolis. Água e esgoto, a qual setor que o Vinho, o Marciano, né, entendem muito bem. Muitas coisas foram resolvidas naquela administração. Ainda em Paulópolis, reformamos e ampliamos a unidade de tratamento de esgoto, triplicando sua capacidade. Por falar em saneamento, uma das nossas obras foi a construção da nova sede do SAI, que hoje está muito bem instalada. A gente nem lembra que o SAI era aqui embaixo, né? Realizamos a setorização e modernização do sistema de abastecimento de água com a interligação do sistema de distribuição e a implantação de nova adutora de água tratada, que tornou o abastecimento mais rápido, mais eficiente, sem desperdícios, suprindo toda a demanda da cidade, transportando água do setor de captação, onde ficam os poços, para o reservatório central. Também ampliamos a rede de abastecimento de água de Pompeia com a perfuração de poços no Distrito Industrial 4, em Paulópolis, no Jardim Boa Vista, na Serra Dourada e no setor de captação do Morro Azul. Vemos outras cidades com problemas de falta de água, mas em Pompeia isso não acontece. Família e juventude. Eu peço, por gentileza, um aplauso a uma pessoa que tem um coração enorme, que ama Pompeia, que faz um trabalho sem se mostrar, que realmente fez a diferença e que nos incentivou a criar a Secretaria da Família em Pompeia, ao Jorge Nishimura, que está aqui agora. A quarta cidade no Brasil em família, quando nós criamos a secretaria. Se destaca também por algumas iniciativas pioneiras, como a criação da Secretaria de Família, graças à qual recebemos o selo municipal Amigo da Família. Ações como a Semana da Família e o curso Famílias Fortes são modelos para outras cidades do Brasil, de todo o Brasil. Criamos também a Secretaria da Juventude, o Maicon está aqui hoje também, que realizou a Feira Jovem, concurso de calouro, Solte a Voz, Feira Livre de domingo, cursos profissionalizantes para Pompeia e diversas outras atividades. Concluindo, se fosse falar em obras e muitas coisas que estão sendo feitas, a gente passaria, mas eu achei importante essa retrospectiva até para mim, sabe? Porque são muitas coisas feitas e, às vezes, por uma que, de repente, não dá para a gente fazer naquele momento, essa uma vira protagonista de uma administração. Então, isso a gente, nós não podemos deixar. Tem coisas mais importantes que a gente
precisa ter foco. Para concluir, gostaria de dizer que, apesar de todos esses feitos, realizações, avanços, é possível e até provável que muitas pessoas ainda necessitam, por não termos realizado uma ou outra obra, não termos evoluído mais em alguma área, ou mesmo que estejamos tristes e decepcionados por não realizarmos a nossa festa do peão neste ano. Quero dizer que entendo esse sentimento e, de certa forma, compartilho com isso. Gostaria que os recursos não fossem escassos e que pudéssemos fazer tudo o que já tivéssemos feito, tudo o que nós idealizamos. Mas, infelizmente, assim como qualquer adulto que administra um orçamento, como prefeita, também enfrento limitações. A realidade de governar não é simples. E foi preciso ter muita coragem para virar e falar: olha, agora não dá para fazer essa festa do peão. Foi preciso muita coragem. Eu acordo ouvindo música, durmo ouvindo música, amo show, amo evento, mas é difícil. A realidade de governar não é simples e as prioridades têm de ser estabelecidas. Há variações nas receitas que não podemos prever, já que dependemos, em grande parte, de repasses constitucionais da União e do Estado. Há, além disso, questões processuais e até mesmo naturais que nos impedem de alcançar tudo o que gostaríamos num curto espaço de tempo. Ao fazer escolhas, buscamos sempre aquelas que trazem o maior benefício para o maior número de pessoas, Vanderlei, que atende necessidades urgentes e que garantem a segurança e o bem-estar da nossa população. E mesmo que muitas conquistas já tinham sido alcançadas, reconhecemos que há caminho pela frente. Nós passaremos, mas Pompeia seguirá evoluindo. A decisão de não realizar a nossa festa do peão neste ano, por enquanto, não foi tomada por impulso. Tivemos que ponderar sobre uma série de questões, pensando a curto e a longo prazo, sempre tendo em vista o impacto econômico desta decisão. Fizemos o que precisamos fazer neste ano para garantir que tudo siga bem, com os nossos servidores valorizados, com os serviços públicos realizados da melhor forma, sem que falte o essencial para a nossa comunidade. Eu sinto cada desejo, cada anseio de vocês, mas, pois, também sou moradora dessa cidade, pela qual tenho um carinho e um amor enormes, e é justamente esse sentimento de responsabilidade que guia cada uma das minhas decisões à frente desta administração. Então, peço a compreensão de todos, reafirmo meu compromisso em continuar trabalhando incansavelmente pelo progresso de Pompeia, por melhores condições de vida para todos e pela realização dos sonhos e expectativas que ainda estão pendentes. Juntos, com diálogo, respeito e, acima de tudo, amor pela nossa cidade, continuaremos construindo a Pompeia que todos nós desejamos e merecemos. Parabéns, Pompeia. Feliz 95 anos. Muito obrigada. E rumo ao centenário. Muito obrigada. Desculpa do discurso longo. Neste momento, convidamos o senhor Douglas Marney Raj Gameiro para fazer uso da tribuna. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara, Jorge Luiz Chicarelli Martim, excelentíssima senhora prefeita Isabel Cristina Scorsa Tina, excelentíssimo senhor vice-prefeito José França, nobres vereadores, autoridades, amigos, minha família. Primeiramente, eu vou cumprimentar Pompeia
pelos seus 95 anos. Cidade onde fui criado e que mora sempre no meu coração. Cidade coração. Depois, por cumprimentar o nosso novo presidente da Câmara pela reforma das instalações aqui, deixando-as em excelentes condições de trabalho para todos os integrantes. Cumprimentar a nossa prefeita Tina pelas suas realizações que vimos no vídeo e também no seu discurso, e torcer para que ela continue assim. Ainda tem muito a se fazer para Pompeia e que a cidade fique cada vez melhor. Pois bem, em abril deste ano tivemos a passagem do meu pai para outro plano, momento difícil, mas foi superado graças ao entendimento que tivemos que ele cumpriu sua missão aqui nesse plano. Aliás, cumpriu com galhardia sua missão aqui nesse plano. E, passado algum tempo, recebo um link de um programa de rádio, na Rádio Paradiso, do qual participaram nosso nobre orador, Rogério Teixeira Barbosa Pida, e o nosso ex-prefeito Álvaro Prisão Januário Vinho, com uma excelente ideia de denominar esta sala como Sala de Reuniões Vereador Mário Gameiro. Hoje, essa proposta se materializa. A família se sente honrada e agradecida. Meu pai viveu 26 anos nessa casa, de 1967 até 1996. Semanalmente vindo aqui, discutindo projetos, argumentando com as suas ideias, discutindo também com os adversários, não com os inimigos. O vereador Carvalho, o Carvalhinho, o vereador Campoi, grandes adversários. E aí que a pessoa cresce, quando tem algo para se confrontar, não apenas quando tudo está ok. Se te dão uma tarefa, cumpra com galhardia, com denodo, porque aí você vai crescer. Sua vida política houve vitórias, derrotas, mas ele sempre continuou lutando pelos seus ideais. Ideais que começaram com a sua filiação em 69 no Movimento Democrático Brasileiro, saudoso Manda Brasa. E que era oposição ao regime militar, e lutava pela redemocratização do país. E a história política de Mário Gameiro confunde-se com a redemocratização do Brasil, cujo maior momento foi o movimento Diretas Já, de 1983, quando a população saiu à rua para exigir a extinção dos prefeitos, governadores e senadores biônicos e a votação direta para todos os cargos, inclusive para presidente. A luta de homens como ele possibilitou o exercício do Estado Democrático de Direito que hoje vivemos. Aqui nós temos que nos remeter à etimologia da palavra democracia. Demo, povo. Kratos, poder. Poder, não governo, poder. O poder do povo. Na Constituição do Brasil, no seu artigo 1º, parágrafo único, todo poder emana do povo e por ele será exercido, através dos seus representantes, legitimamente eleitos, que estão aqui, nessa casa e no Executivo. Meu pai também lutou sempre pelos ideais da Revolução Francesa, uma coisa tão antiga, aconteceu em 1789, mas lá se defendia a liberdade de pensamento, manifestação e expressão, a igualdade de todos perante a lei e a fraternidade entre os homens,
fraternidade, de homens justos e de bons costumes que se unem para a construção de um mundo melhor. Meu pai foi um exemplo de vida para mim e para minha irmã, e certamente, a partir de hoje, será um exemplo de vida a todos os vereadores, que vão procurar conhecer toda a sua luta e procurar se espelhar nele, pela sua luta, pela sua batalha, em luta em prol da democracia do povo, exigindo que o governo seja feito pelo povo. Todos aqui estamos a serviço do povo. Meu pai esteve a serviço do povo no grupo escolar, tratando dos dentes de inúmeras crianças. Esteve a serviço do povo na Santa Casa, quando foi provedor. E esteve a serviço do povo aqui por 26 anos. Então, a família, realmente se sente honrada. E onde quer que ele estiver, e que Deus o tenha em bom lugar, ele estará muito feliz. Muito obrigado. Bom, como alardeado aqui anteriormente, hoje é um dia de festa, duplamente festa. Primeiro, pelos 95 anos da nossa cidade de Pompeia, a cidade de coração. A cidade que, como o senhor Nishimura, na sua sabedoria e simplicidade, disse, ninguém cresce sozinho. O vereador Rogério Teixeira Barbosa falou uma coisa muito importante. O ativo mais importante dessa cidade são as pessoas. São as pessoas que fazem Pompeia ser o que é. São as pessoas, esse amor, esse povo ordeiro, o povo trabalhador, como diz o hino da nossa cidade, que faz Pompeia ser o que é. Nós temos aqui o Senai, a Fundação Suji Nishimura. O Senai que recentemente, vi no jornal ontem, que escreveram um livro sobre um ex-aluno, o Guts Chiavon, foi um dos precursores do Bitcoin aqui do Brasil, e ele veio de Pompeia. Então é muito importante nós valorizarmos o nosso patrimônio, que são as pessoas. Como o Douglas Marney disse, a Câmara passou por alguma reforma, uma singela reforma para poder estar à altura de receber o nome do seu Mário Gameiro, uma singela reforma, porque com certeza ele merece muito mais do que isso. Estava vendo aqui, hoje, esse mês, completam-se 75 anos da instalação da primeira legislatura do nosso município. E 26 anos o seu Mário esteve aqui ocupando uma cadeira. Então, um terço teve contribuição do seu Mário. Então, eu acho que o motivo de todo... Eu acredito que é motivo de orgulho para todos nós, os 11 vereadores, e para todos aqui, essa sala das sessões ser denominada com o senhor Mário Gameiro. Toda vez que adentrarmos nesse plenário, nós podemos nos inspirar em uma pessoa que lutou, o que acreditou em Pompeia. Eu não conheci o senhor Mário pessoalmente, mas convivo com a família e sei da importância. Com certeza o fruto não cai longe da árvore, né, Débora? Fruto não cai longe da árvore, e eu sei que o seu Mário deixou os valores dele aqui. E o amor nunca morre, enquanto ele pode ter nos deixado fisicamente, mas o amor nunca morre. Enquanto a lembrança dele estiver nos nossos corações, ele permanecerá conosco, e hoje ele faz parte da história. Pedro e o Vitor, quando poderão contar para os netos, bisnetos dele, se assim for, que a sala das sessões tem o nome do avô dele, por conta dos feitos, das conquistas que ele fez aqui em Pompeia. Então, eu informo a todos que, após o término da sessão, passaremos ao ato de encerramento da sala das sessões, vereador Mário Gameiro, que será ali no hall de entrada. Agradeço a todos pela presença, agradeço à família do senhor Mário Gameiro por ter aceitado essa singela homenagem. Parabéns, povo de Pompeia, parabéns, Pompeia. Declaro encerrada a presente sessão solene. Isso. Convido a todos para irmos ao hall de entrada para fazer o descerramento.